Oi gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje nós temos uma marca super especial aqui que é a Lovito. Já fiz alguns vídeos da Lovito pra vocês, mas fazia um tempinho que eu não trazia, né? Resolvi fazer um compilado aí de peças legais que eu achei lá pra mostrar pra vocês. Lembrando que sempre sai em primeira mão no meu Instagram, que é @renatabeira, então vai lá me seguir. E lembrando também do Cuponomia. O Cuponomia é um site de cashbacks, onde vocês têm muitas opções de lojas para conseguir cashback. Então eu já tive mais de R$2.500. Onde vocês têm muitas opções de lojas para conseguir cashback. Então eu já tive mais de R$2.500 de cashback no Cuponomia. E você clicando no link que está aqui na minha bio e se cadastrando, você já tem R$5 na sua conta. Quando você atingir 20, você já consegue fazer então o saque desse dinheiro para sua conta de uso normal. Então vale muito a pena, tá? Eu tô sempre pedindo coisas lá através do Cuponomia, é muito fácil, você só entra lá, escolhe a loja que você quer e faz o seu pedido e já vai automaticamente o reembolso para sua conta no Cuponomia e você faz o que você quiser com o dinheiro, afinal ele é seu. E lembrando pra vocês que a Lovito ela é uma marca dentro da Shopee que também tem no Cuponomia, então vale a pena dar uma olhadinha lá. E pra você achar então os cupons dentro da Shopee e na marca Lovito, você vai no aplicativo e vai escrever Love Rena lá em cima, que você já vai ter todos os cupons disponíveis ali um pouquinho mais pra baixo, tá? Então vale super a pena, se você ainda não conhece, vai lá dar uma olhadinha, porque tem muitas opções e vários tipos de look. Vou começar mostrando pra vocês então uma saia jeans. Esses looks aqui são looks mais modestos, eu gosto muito de pedir peças assim lá na Lovito, tá? Então eu pedi uma saia jeans, bem irmã mesmo. E ela é uma saia assim, evasê, tem esses botõezinhos na frente, muito linda por sinal. Eu pedi ela no tamanho médio e serviu bem certinho, já usei, já mostrei pra vocês lá no Instagram também. Eu achei linda a lavagem dela, bem clássica, né? Dá pra usar com muitas coisas. E eu acho lindo pra você fazer um look com tênis, pra você usar no dia a dia, assim, em ensaios, coisa assim. E ela vem, então, com esses botões de fora a fora, você pode abrir ela por completo, se você quiser. Mas eu achei ela bem segura quando eu tava experimentando, eu andei um pouco em casa e ela não abriu esses botões, então é bem legal, né, pra gente andar mais segura. O próximo, gente, eu escolhi uma camisa branca. Eu queria uma camisa assim mais básica também, mas que fosse bonita, e eu escolhi essa daqui que não tem gola. A golinha dela é uma golinha mais básica, mais curtinha, né? E eu escolhi essa daqui então. O botãozinho dela é como se fosse uma pérola, ó, de plástico. Ela tem essa manga um pouquinho maior, mas nada muito exagerado. O punho com o mesmo botãozinho aqui. E ela é num tamanho bem legal também, um tamanho mais compridinho, né? Não é uma blusa muito cropped. E essa daqui eu pedi ela no tamanho... Não tem o tamanho dela aqui. Ah, tem sim, tamanho médio foi o tamanho que eu pedi essa camisa aqui da Lovito. Vou deixar pra vocês passando todos os valores ali do lado também, pra vocês não se perderem. De cashback no Cuponomia. E você clicando no link que está aqui na minha bio e se cadastrando, você já tem R$5 na sua conta. Quando você atingir 20, você já consegue fazer então o saque desse dinheiro pra sua conta de uso normal. Então vale muito a pena, tá? Eu tô sempre pedindo coisas lá através do Cuponomia, é muito fácil, você só entra lá, escolhe a loja que você quer e faz o seu pedido e já vai automaticamente o reembolso pra sua conta no Cuponomia e você faz o que você quiser com o dinheiro, afinal ele é seu. E lembrando pra vocês que a Lovito ela é uma marca dentro da Shopee que também tem no Cuponomia, então vale a pena dar uma olhadinha lá. E pra você achar então os cupons dentro da Shopee e na marca Lovito, você vai no aplicativo e vai escrever Love Rena lá em cima, que você já vai ter todos os cupons disponíveis ali um pouquinho mais pra baixo, tá? Então vale super a pena, se você ainda não conhece, vai lá dar uma olhadinha, porque tem muitas opções e vários tipos de look. Vou começar mostrando pra vocês então uma saia jeans. Esses looks aqui são looks mais modestos, eu gosto muito de pedir peças assim lá na Lovito, tá? Então eu pedi uma saia jeans, bem irmã mesmo. E ela é uma saia assim, evasê, tem esses botõezinhos na frente, muito linda por sinal.
Eu pedi ela no tamanho médio e serviu bem certinho, já usei, já mostrei pra vocês lá no Instagram também. Eu achei linda a lavagem dela, bem clássica, né, dá pra usar com muitas coisas. E eu acho lindo pra você fazer um look com tênis, pra você usar no dia a dia, assim, em ensaios, coisa assim. E ela vem então com esses botões de fora a fora, você pode abrir ela por completo, se você quiser. Mas eu achei ela bem segura quando eu tava experimentando, eu andei um pouco em casa, e ela não abriu esses botões, então é bem legal, né, pra gente andar mais segura. O próximo, gente, eu escolhi uma camisa branca. Eu queria uma camisa, assim, mais básica também, mas que fosse bonita. E eu escolhi essa daqui que não tem gola. A golinha dela é uma golinha mais básica, mais curtinha, né? E eu escolhi essa daqui, então. O botãozinho dela é como se fosse uma pérola, ó, de plástico. Ela tem essa manga um pouquinho maior, mas nada muito exagerado. O punho com o mesmo botãozinho aqui. E ela é num tamanho bem legal também, um tamanho mais compridinho, né? Não é uma blusa muito cropped. E essa daqui eu pedi ela no tamanho... Não tem o tamanho dela aqui. Ah, tem sim, tamanho médio foi o tamanho que eu pedi essa camisa aqui da Lovito. Vou deixar pra vocês passando todos os valores ali do lado também, pra vocês não se perderem. E eu coloquei esse lookinho então, que é camisete, com a saia. A saia, ela é bem evasiva, ó. Ela fica mais justinha aqui na parte da cintura e do quadril. E pra baixo, ela abre. Aqui no lateral, todas de botões. Ela abre 100%. Mas, pelo que eu usei, ela não abre assim, quando tu não quer, sabe? E a camisa eu achei bem bonita. Ela tem esses drapeados e não fica transparente. Pro verão, eu acho que ela vai ser um pouquinho quente, então... Tem que ser no ar-condicionado ou no frio mesmo. Próximo look tá até no pacotinho. Esse aqui já é um vestido que eu já tinha, pedido em uma outra marca. Então eu peguei ele na cor terracota. Ele tem essa manga mais aberta assim, ó. Mais bufante. Elástico na ponta. Uns drapeadinhos assim ao longo dele, tá? Bem bonito. Aqui é com elástico. E ele tem três babadinhos também. Eu pedi esse aqui no tamanho P, porque o meu outro da outra marca é no tamanho P, porém não me serviu, gente. Esse aqui eu recomendo vocês a pedirem até um tamanho maior do que o que vocês comumente usam, porque esse não deu certo. E eu não vou nem provar, porque realmente, gente, não passa no meu busto, assim, fica entalado, não funcionou pra mim. Esse daqui, gente, eu já fui até num chá de panela com ele, porque eu achei ele lindo e já mostrei no Instagram também. Ele é um vestido assim, ó, de listras azuis, com a manga mais bufante, vários babadinhos, tá? E uma faixa na cintura que é bem larga, porque você faz um X na frente. Quando eu experimentar eles, vocês vão ver, porque é mais fácil assim. E ele fica lindo no corpo, ele tem um tecido mais grosso e mais quente. Mas ele fica muito bonito e vale super a pena. Eu pedi no tamanho médio e serviu bem certinho. Ah, não. Tamanho S e serviu bem certinho. Então, se você é S, pede XS se tiver lá, porque vai ficar super a continha. Esse aqui é uma gracinha. Eu gostei muito que ele tem esse decote aqui, que ele não é muito aberto. Ele já tem o próprio cinto, então sempre dá uma puxadinha aqui pra ele acinturar bem. E ainda bem que eu pedi no P, porque eu acho que o médio ficaria muito grande pro modelo dele. E a manguinha dele, então, é uma manguinha bem princesa, né? Bem bufante. Fica muito fofinho. Eu peguei também uma outra opção, que é um vestidinho mais molinho. Ele tem um tecidinho, assim, bem mais maleável, sabe? Acho que até que é um crepe, ó. Esse aqui é no tamanho M. E eu achei ele bem fofo, apesar de ser transparente. Mas eu gostei porque ele é bem delicadinho, apesar de ser preto. Tem essas florzinhas, né? Esses detalhezinhos aqui nele inteiro. E ele só tem um babadinho, então. Ele é inteiro, né? E a manguinha é uma manguinha de elásticos com zíper atrás. Achei bem fofo, apesar de ser bem transparente, como eu falei pra vocês. E esse daqui é o modelinho, então, do preto. Ele é todo drapeadinho na frente. Eu não consegui fechar ele atrás,
Mas ele fica bem fofo, ó. Ele é mais evasezinho. Não tem babado, ele é único. Bem cinturadinho. A manguinha dele tem elástico aqui. E o decote é um decote quadrado. Deixa ele bem princesinha, bem fofo. Dá pra colocar um cintinho também pra dar uma cinturadinha maior. E esse aqui eu achei muito fofinho agora pro verão. Ele é bem fresco também. Ó, não consegui fechar lá. Mas fica muito lindo. E por último, mais um vestidinho bem irmã, porque ele é inteiro jeans. Eu confesso pra vocês que eu não gosto muito de peças jeans, mas esse aqui eu achei bem fofo pra usar no verãozinho com um tênis. Então ele é assim, ó, inteiro, como se fosse uma chemise, né, que tem golinha, a manguinha com detalhe em corino, e ele é inteiro de botões até embaixo. Então ele é mais evadezinho. Tem bolso, que eu achei bem legal. Tem passa cinto, não vem com o cinto que tá na foto, mas é lindo. E eu pedi no tamanho M também, deu super certinho. Esse aqui eu até já provei antes pra falar pra vocês. Mas eu achei lindo, gente. Esse aqui eu super compraria de novo. Esse modelinho aqui eu sei que não é todo mundo que gosta, mas eu achei ele fofo, gostei bastante de como ele fica no corpo, né? Aqui eu vou ter que colocar com cinto, porque ele acaba dando uma bridinha, mas fica bem fofinho. Gostei bastante dele, ele é cintura bem, ó. E ainda tem bolsinhos na frente. Muito fofo. Se você gosta de jeans, esse aqui vale muito a pena investir. E todos esses que são jeans são de uma qualidade ótima, sério, eu amei muito. E é isso, gente, esse foi. E é isso, gente, esse foi o vídeo então da Lovito. Lembrando pra vocês que tem cupom de desconto, é só você ir no app da Shopee e colocar Love Rena, que já vai aparecer os cupons de desconto, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado. Já se inscreva aqui pra não perder nenhum dos próximos vídeos. E de me seguir no meu Instagram, que é @renatabeira. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!